Glória a Deus, que Deus te abençoe, que Deus te guarde, que o Senhor te proteja. Nessa madrugada, eu quero orar por você e quero te entregar algo da parte de Deus. Preste bem atenção que eu vou te dizer como profeta, como homem de Deus, para a sua vida nessa madrugada. Existem situações acontecendo em áreas da sua vida que aos olhos humanos tem tudo para dar errado. Tem tudo para dar errado, mas Deus manda te dizer: vai dar certo. Porque o dono da última palavra sempre é Deus. É Deus que dá a última palavra. E agindo Deus, aleluia, quem impedirá? Nessa madrugada, eu vim aqui orar para declarar na tua vida que vai dar certo. Aquilo que o inimigo está mostrando, aquilo que o inimigo está tentando te convencer que vai dar errado, eu venho aqui nessa madrugada, aleluia, dizer: vai dar certo. Tem mais, vai dar tempo e vai dar certo. O tempo é de Deus. Deus não se atrasa e nem se adianta. O Senhor só age na hora certa. E eu vejo o tempo de Deus chegando na tua vida. Você crê nisso? Você toma posse? Eu quero que você escreva aí abaixo agora, por favor, o seu primeiro nome e a frase: eu tomo posse dessa profecia. Aleluia. Escreve aí, por favor, ovelha querida, seu primeiro nome e a frase: eu tomo posse dessa profecia. Vai dar certo. Ainda que os seus olhos estejam vendo situações saindo do controle. Mas acredite, agindo Deus, ninguém pode impedir. Você lembra quando os discípulos estavam no barco? Jesus Cristo estava no barco deles. E a Bíblia diz que se levantou grande tempestade. E a tempestade estava tão forte que a Bíblia diz que o barco estava a ponto de se despedaçar. Aos olhos humanos, ia dar errado ali. Ia despedaçar, todo mundo ia afundar. Mas tem um detalhe: Jesus Cristo estava naquele barco. E barco que Cristo está não afunda. Barco que o Senhor Jesus Cristo está presente não se quebra, não afunda. Eu quero dizer que Cristo está no barco da tua vida. Tua vida sentimental não irá afundar. Tua vida financeira não irá afundar. A tua vida familiar, os teus projetos, aquilo que Deus colocou na tua vida não irá afundar, porque Deus está presente. Você crê? Você toma posse? Você que está entrando aqui pela primeira vez, logo nessa madrugada, eu quero declarar que Deus venha te abençoar muito, te guardar, te proteger e te mostrar que Ele é fiel na tua vida. Quero te dar as boas-vindas e direcionar você que você se inscreva no canal. É gratuito. O benefício é que depois que você se inscreve, as minhas orações passam a chegar no seu celular no momento que eu entrar aqui, tá bom? Aqui abaixo tem a palavra inscrever-se. Eu quero que, por favor, você clique. Depois você verá o símbolo de um sino. Você clica também. Por último, você verá a opção todas. Você clica. Somente isso, tá bom? A oração, ela não vai te fazer nenhum mal. Pelo contrário, só irá te fazer bem. A oração te leva para perto de Deus. Cada dia que você ouve uma oração, cada dia que você ora, cada dia que você tira um tempo, porque para Deus você não perde tempo. Você perde tempo sim com gente falsa, com gente invejosa, gente enganadora que mostra que é uma coisa e é outra com você. Mas com Deus você não perde, com Deus você ganha. Cada dia que você tirar alguns minutos para ouvir a palavra, receber uma oração, será só vitória na tua vida. Amém? Então se inscreva e a partir de hoje eu estou te adotando em oração. Eu quero nessa madrugada, minhas ovelhas queridas, orar com muita fé e pedir ao Senhor que tome controle. Tome controle de todas as áreas da sua vida, daquela área da sua vida que parece que você perdeu o controle. Você pode ter perdido o controle. Deus não perde o controle nunca. Amém? Posso orar por você agora? Deixa o seu bispo, o seu profeta,
orar por você nesse momento. Senhor, nosso Deus e nosso amado e querido Pai, nesse momento de oração, Pai, eu entro na Tua santa e poderosa presença e a Tua palavra diz que aqueles que Te buscam na madrugada Te encontram. Olha, meu Pai, quantas filhas, filhos do Senhor, estavam só aguardando o momento, não dormem antes de orar. E quantos filhos e filhas do Senhor estão entrando aqui pela primeira vez. Eu creio que por um agir, por um trabalhar do Senhor, Pai, eu Te peço, toma o controle da vida do Teu filho, toma o controle da vida da Tua filha. Assim como os discípulos, aos olhos humanos, tudo parecia que daria errado, que o barco ia se despedaçar, iria afundar, mas o Senhor se levanta e dá ordem que a tempestade cesse. Então, Pai, eu Te peço, faz agora, declara, meu Pai, dá ordem para que essa tempestade que se levantou na vida sentimental, na vida financeira, na saúde, na família, cesse. E aonde havia tempestade, faça-se grande bonança. Pai, eu quero Te pedir, consagra o dormir da Tua filha, do Teu filho. Quando eles colocarem a cabeça no travesseiro para dormir, que o Teu Espírito possa tocar na vida de cada um deles e os abençoar em nome do Senhor Jesus. Diga, eu creio, eu recebo essa oração. Ore assim comigo. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o Teu nome. Venha a nós o Vosso reino. Seja feita a Sua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. E perdoe as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois Teu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje, amanhã e para todo sempre. E você diz, amém, diga glória a Deus. Você crê? Toma posse dessa oração, ovelha querida. O dono da última palavra é sempre Deus. Por isso, nada está perdido. Amém? Antes de você sair, eu te peço que você compartilhe essa oração, que Deus te use como um instrumento na mão dele para fazer essa oração chegar em outras pessoas. Tá bom? Logo pela manhã, nos encontramos aqui para orar e fortalecer a nossa rotina espiritual. Eu já te disse que te amo hoje. Te amo, ovelha querida. Um beijo. Deus te abençoe.